Salve família! Se você for novo aqui no canal, já se inscreve aí, deixe seu like, ative o sininho da notificação para não perder nada e os links dos canais oficiais estão na descrição. Valeu rapaziada, tamo junto! Queria porque queria fazer, mas não deu. Deixa ele passar. Se quiser passar, ele passa por aqui, ó. Tchau. Não, mas eu nem ia me lascar, não. Eu ia dar uma pesada nele e ele ia cair, só isso. É, e o carro que tá atrás de sim, não bota em canto nenhum. Olha aí que massa! Esse é sabido, mar! É, eu tô vendo você amassar o rapaz aí. Ainda reclama, né? Ia dando certo, viu? Eita, Fortaleza. Cara, cheio dos pau. Meu, o que essa louca vai fazer? Que ela até... Tem que dar seta, né, tio? Tem que dar seta quando você for virar pra cá, ou sair do lugar que você tava parado. Ah, mas não é assim, né? The fucking light, go! Da merda. Então, o cara bateu no busão. Caraca. Oh, meu Deus. Sou teimoso? Sou teimoso, cabelo. Olha, a merda, a merda. Parabéns, viu? Parabéns. Parabéns, você fez. Parabéns. Boa, meu. porra, meu. Ah, que isso, cara? Falando, tá vendo que é foda? Merda, mano, vê o que eu quero fazer isso aí. Vacilão. Merda. Ó que merda. Ó a merda. Porra. Isso é o seu. Vacilão de que é ruim ainda. Lá, viu, mano? Tá encostando aqui na moto, pô. Tava encostando na moto aí. Quem tava encostando? Você tava encostando no carro. O carro parado, como vai encostar? Nossa, eu tô falando que tava encostado, pô. De boa. Tava encostado que você encostou. O carro parado, cara. Cada coisa, meu Deus do céu. O carro parado, o cara mexendo no celular, o carro tá parado. Olha lá, viu, cara? Meu Deus do céu. Fica parado, vai embora, filho, vai embora. Olha essa merda, pô. Caralho. Leve, né, mano? Só pro maluco não querer. Dois mil anos depois. Puta que pariu, viu, mano? Ai, ai. Puta merda, hein? Ah, entra aí pra você ver. Caralho, mano. O cara buzina, mano. Mas deve ter um olho no cu. Ou um ouvido no cu. Caralho. When I but just when I but just when I but just when I